craque mesmo. É craque mesmo. Calma, tá com medo. Quando vai ter aí? Põe no rei, faz um limpedinho. Tira o crack da boca da raca. Para aí, vamos. Tem de Alagoas. Vou botar no nome. Tá de lado aí pra ficar aí esperando. Tá lá, repa, cara. Vou dar água ali, ó. É, se tirar, você deixar esse carro. Antes de sair, depois sair não vai mais não. Também saber qual hora que vem. É, só se for no vidinho de boca. Ele vai pegar aqui agora, aquele dali. Pega, ele pega isso aí. Vamos ver. Olha, vem aí.